Fala meus queridos, aqui é o Rafa e no vídeo de hoje eu vou dar duas dicas, duas soluções para quem está com problema de compatibilidade no Windows. Primeiro, eu vou mostrar como usar drivers de Windows 7 e no Windows 10 para aqueles dispositivos, aparelhos que não atualizam mais, já são mais antigos. E segundo, como rodar programas no Windows 10 que foram desenvolvidos para outras versões do Windows, como Windows 7, Windows 8, 8.1, beleza? Eu estou fazendo esse vídeo, na verdade, meio a pedidos, porque há 4 anos atrás eu fiz esse vídeo aqui ajudando vocês a solucionar problemas de drivers no Windows 10, mas até hoje eu recebo bastante comentário com pessoas que têm problema de compatibilidade de driver, aqueles drivers que só funcionam no Windows 7, funcionavam só no Windows 7, essa pessoa atualizou para o Windows 10 e agora esse dispositivo, o aparelho, não funciona mais. O que acontece é que hoje em dia tem muito mais computadores que rodam já o Windows 10 do que o Windows 7, a Microsoft já não suporta mais o Windows 7 faz um tempo, só que os desenvolvedores de aparelhos e programas mesmo não seguiram essa evolução, ou seja, tem muitos programas ainda que só suportam o Windows 7. Então hoje a gente vai resolver esse problema, beleza? Para fazer isso, a gente vai usar uma ferramenta do Windows mesmo, chamada modo de compatibilidade. Você pode usar essa ferramenta para que ela resolva algum problema de driver, de compatibilidade de driver para você automaticamente. E caso seu problema não seja resolvido, a gente pode usar esse modo de compatibilidade manualmente, e é isso que eu quero mostrar agora para vocês. Mas primeiro, eu quero mostrar para vocês uma maneira bem facinho de resolver problema de drivers no Windows 10. E o melhor de tudo, sem ter que instalar programa nenhum no seu computador. Então vamos lá, pessoal. Resolvendo primeiramente os problemas de drivers, ok? O que a gente vai ter que fazer aqui é, no menu iniciar, você vai clicar com o botão direito e vai até essa quinta opção aqui chamada gerenciador de dispositivos. Você vai abrir ele. Eu não tenho problema nenhum no meu computador agora, e o que eu vou fazer então é demonstrar como o problema é solucionado, beleza? Então vamos lá. No gerenciador de dispositivos, você vai normalmente achar um ponto de exclamação como esse aqui. Isso significa que você tem algum problema de driver, tá? Aí vamos supor que eu tinha esse ponto de exclamação aqui no meu áudio. O que eu vou fazer para solucionar é bem simples. Você vai clicar com o botão direito em cima do dispositivo que você está tendo problema e vai até atualizar driver, que é a primeira opção aqui. Então a gente vai selecionar essa segunda opção aqui, procurar software de driver no computador. De novo, a segunda opção aqui, permitir que eu escolha em uma lista de drivers disponíveis no meu computador. O segredo está aqui, você tem que ver qual é o driver que já está instalado no seu computador. No caso do meu aqui, eu consigo identificar porque o nome é o mesmo. Você vê aqui High Definition Audio e aqui tem um High Definition Audio. Então se esse driver não está funcionando, você vai e escolhe o próximo da lista. Normalmente o próximo é um driver de stock, é um driver padrão que o Windows instala no seu computador através das atualizações do Windows, beleza? Então você vai clicar nele e vai avançar. Aí caso você tenha mais de uma opção, você pode ir tentando uma por uma. Galera, isso aqui resolve 90% dos problemas de drivers, então o que eu recomendo é sempre tenta esse método, essa tática aqui, antes de sair instalando um bocado de programas de atualização de drivers ou remoção de drivers no computador, beleza? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo e também no card aqui em cima o vídeo que eu fiz com um passo a passo, um tutorial passo a passo desse método aqui, tá? Caso você queira uma explicação mais completa, você pode acessar esse vídeo, fechou? Agora vamos lá usar a ferramenta de modo de compatibilidade. Essa dica aqui vai mais para programas que você usava numa versão anterior do Windows, como 7, 8, 8.1, e daí você atualizou para o Windows 10 e esse programa simplesmente não funciona mais. Então vamos lá, a gente vai clicar no menu iniciar aqui e a gente vai escrever, executar programas. Aí você vai ter essa opção de programa aqui, executar programas criados para versões anteriores do Windows. Clica nisso, aí vai abrir a ferramenta aqui, você clica em avançar, ele vai tentar detectar algum problema aqui e daí vai abrir essa lista de programas. Vamos supor que eu estou tendo problema aqui com o meu VLC, então eu vou selecionar o VLC aqui e você seleciona um programa que está te dando problema aí, beleza? Clica em avançar. A primeira opção que a ferramenta te dá é uma opção mais automática. Então aqui o Windows vai tentar testar o programa usando as configurações de compatibilidade recomendadas. Você pode até tentar isso de primeira, caso funcione, ótimo, tá? Vamos lá. Aí no meu caso aqui, o Windows detectou que o VLC vai rodar melhor numa versão do Windows Vista e você pode vir aqui testar o programa. O que aconteceu? Funcionou, ótimo.
Mas vamos supor que não funcionou, mas você sabe que quando usava o Windows 7 como sistema operacional, esse programa funcionava. Então você abre a pastinha do programa, clica direito nele aqui e vai em propriedades. Nessa terceira aba aqui chamada compatibilidade, você pode selecionar o tipo de Windows, a versão do Windows, desculpa, que você sabe que esse programa rodava. Então você tem que primeiro selecionar modo de compatibilidade aqui, executar este programa em modo de compatibilidade com, e você tem uma lista das versões do Windows aqui. Então se você sabe que funcionava no Windows 7 ou no Windows 8, você vai, seleciona aqui a versão do Windows, tá? Aplica e ok. Agora o que o Windows vai fazer é, ele vai forçar as configurações de um Windows 7 para esse programa. Agora vamos só testar para ver se está funcionando aqui. Beleza, ótimo, está funcionando. Caso vocês tenham algum problema com esse tipo de compatibilidade, com esse tipo de problema ainda, me deixa um comentário aqui embaixo que eu faço o melhor para te ajudar, beleza? Então é isso aí, galera. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Eu espero de verdade que eu tenha conseguido ajudar alguns de vocês. Caso sim, caso você tenha aprendido algo novo ou gostou desse vídeo, considera se inscrever no canal que me ajuda muito, beleza? Um abraço e até a próxima!